Bueno, gente, seguimos con más 100% puro reggae. Bueno, y hoy es el turno de algo más nuevito, algo diferente a lo que venimos haciendo con Robert, que le quiero mandar un gran saludo a Robert Ay, mi compañero de entrevistas en inglés, que es desde Los Ángeles, California, director de International Reggae Station. Y hoy empezamos a incursionar algo que teníamos ganas hace muchos años. Pero primero que nada, le voy a dar la bienvenida a la persona que ha sido artífice de conseguir esta entrevista y que nos va a ayudar un poquito con la traducción. Así que un fuerte, pero fuerte aplauso le brindamos a Euge desde Brasil. ¿Eh? Gracias. Y después, bueno, un honor, de verdad, un honor, de las bandas más importantes de Brasil. Vamos a darle la bienvenida a los chicos de Mato Seco, ¿eh? Por favor, un gran aplauso también. Yeah. Saludos, saludos, Argentina. Saludos de la familia Mato Seco, ¿eh? Un gusto grande, de verdad, tenerlos. Un gusto enorme para nosotros. Un placer. Y bueno, comenzando esta entrevista, a ver cómo... tengo acá algo que leí sobre ustedes, sobre que en los inicios de Mato Seco se juntaron amigos y no tenían ni idea de música, ¿es verdad eso? Se ríe, míralo. Sin experiencia. Es verdad. Contame un poquito sobre eso. Es bien verdad que así, nosotros somos amigos de infancia, todos nacemos en el mismo barrio y crecemos juntos, gostando, né, das mesmas coisas. É aquela coisa, um grupo de pessoas que, dentre tantas outras, se selecionou por gostarmos das mesmas coisas. E aí ficamos mais velhos, íamos nos mesmos lugares, nos shows e tudo mais. E aí decidimos, e aí aconteceu a coisa de na verdade, como o Thiago sempre fala, de sermos escolhidos pelo reggae, mas ninguém tinha contato nenhum com a música, e aí foi meio que uma convocação, você vai fazer isso, você vai fazer aquilo, você vai fazer aquilo, e assim foi, a música escolheu a gente. Pra ter uma noção, a gente, é o quê? Esse ano, pra ter uma ideia, esse ano a gente faz 18 anos da banda, mas de amizade a gente tem mais ou menos uns 20 e alguma coisa para não denunciar a idade, mas já tem realmente bastante tempo. E a gente costuma falar que, de verdade, assim, a música mesmo que escolheu a gente, assim, é um privilégio fazer o que a gente faz. Eles são um grupo de amigos desde a infância, cresceram juntos no mesmo barrio, em São Paulo, se não estou equivocada, cresceram juntos, ninguém tinha ideia de música, e eles dizem que foram autoconvocados por la música, e aí começaram, foram elegidos por el rei, para comenzar a tocar reggae en su adolescencia. Están completando 18 años como Mato Seco, ¿sí? Desde el 2002. Desde 2002. 2002. Bien, pero tienen 20 y pocos años de amistad. Bueno, pero en esos inicios, al no saber mucho de música, ¿fueron difíciles? ¿Cómo fue? O más que nada fue esa reunión para divertirse más que nada y después obviamente se transformó en un proyecto. ¿Cómo fue ese comienzo, né? Sin vos ser ter, sin vos ser ese conocimiento de la música. Fue muy até curioso, assim, porque 18 años atrás, la internet o los valores eran un poco diferentes, até, então, para buscar información y todo. A gente até é um pouco autodidata, assim, um aprendendo com o outro e tudo, e foi assim mesmo que aconteceu, assim, altos e baixos de uma carreira. Eu lembro de um momento, assim, que não tinha como fazer a captação do que a gente tocava num barzinho aqui perto. E aconteceu da gente poder gravar uma fita cassete, isso em 2002, bem no início mesmo, assim. E gravamos um puta cacete. Quando a gente foi ouvir, era muito ruim, assim. A gente pensou que, né, ia ouvir alguma coisa, mas era muito ruim, era muito ruim. E aí a gente acabou até discutindo, falando, pô, isso aqui não é pra gente e tal. E isso durou uns 15 dias, assim, sabe? Uma coisa meio... E aí, como a gente já se encontrava e tinha esse grau de amizade, assim, a gente decidiu ensaiar só.
E a gente ficou um bom tempo ensaiando, é quase 3 anos ensaiando mesmo, ensaiando, das 10 às 10 da noite, então das 10 da manhã até umas 8, 6 da tarde, assim. Mas ficava o dia inteiro, e isso depois ainda conversando, se encontrando à noite, falando das coisas, e às vezes não tinha limite, ela estava ensaiando mesmo, e as nossas reuniões básicas. E tocando Bob Marley, né? Porque a nossa ideia, a nossa escola, como a gente não sabia fazer música, como a gente, nenhum de nós veio de uma família de músicos, não tinha aquela coisa de escolaridade musical, então a gente começou a tentar por nós mesmos tirar a música dos outros, principalmente de Bob Marley e de muito reggae jamaicano, que foi a nossa escola de verdade, até para além de aprender a tocar, para poder dar o start, dar o começo das composições próprias também, porque a gente gostava da música, gostava do ritmo, mas também a gente prestava muita atenção na lírica. Certo, eles estão comentando, que o começo foi muito autodidacta, ¿sí? Não tinham nenhum conhecimento sobre a música, não tinham a tecnologia que hoje se tem. Tiago estaba recordando una situación en los comienzos donde se grabaron en cassette, exactamente, y se escucharon horribles, y bueno, ahí, así fueron los comienzos de ellos, y bueno, la escuela de ellos fue de Bob Marley, el reggae jamaiquino, y ahí comenzaron, ya que ellos no venían de familias de gente que cantaba, líricos y demás. Bien, y ahí nombraba, por ejemplo, una influencia, Bob Marley. De Brasil, ¿qué influencia tuvieron? Porque hay mucha escuela en Brasil, por ejemplo, Edson Gómez, Gilberto Gil, mío propio, Cidade Negra, muchas sí. Bandas que son de muchísima historia en Brasil. ¿Ustedes cuál es su experiencia con esas bandas? ¿O qué escuchaban, digamos? É, basicamente assim, a gente gostava muito das músicas que tinham uma consistência na sua lírica, nas letras, né, na poesia. Então assim, Edson Gomes, Tribo de Já, eram as bandas que mais, né, faziam muito a nossa cabeça assim, em volta do reggae. E assim como teve bandas na época quando a gente apareceu, como Leões de Israel, a própria Reggae Style. E sem dúvida nenhuma, né, também tinha Cine Calmon, tinha outras referências assim, e sem dúvida nenhuma das bandas que deu o estopim principal, talvez, para a ideia do Mato Seco, foi a banda de Alive, lá de Brasília, que foi através dela que um dos nossos amigos, que foi um dos fundadores da banda, junto com o Thiago, com o Mauro e com o Eric, ele conheceu a galera do de Alive, lá em Brasília, né, no centro do país, voltou para São Paulo, para São Caetano, nessa ideia de fazer a banda, e aí juntou a galera. Então, de Alive também sempre foi uma banda que tinha um padrão, uma linha de música e de pensamento muito próximo do que o Mato Seco, do que a gente gostava muito, tanto musicalmente falando, quanto da lírica também, da poesia. Então, depois disso, aí outras bandas acabaram se tornando, mas nessa época era o que a gente ouvia bastante, assim, de Alive, Edson Gomes, Tribo de Já, Leões de Israel, Reggae Style, eram as referências, bueno, principais, assim. As referências de que eles falam de aqueles grupos que tinham uma lírica, uma poesia que se fazia referência para eles, como Tribo de Já, lembrame. Edson Gómez. Reggae Style. Leones de Israel. Bueno, Leones de Israel es fue la backing band, si no me equivoco, que le hizo el famoso concierto con Gregory Isaacs, ¿verdad? Esa backing band es. Sí, sí. Es ese. Es una de las mejores, das más conceituadas bandas daqui do Brasil, e backing bands também, já acompanhou diversos aqui, Abyssinians, o Gregory mesmo, o Gregory dizia que a banda dele fora do Brasil era o Leões de Israel, né, que fora da Jamaica, né, então, é uma banda, é assim, que era uma referência grande para nós, e que hoje a gente tem uma grande amizade,
mas sempre foi uma referência muito grande para a gente. A forma, a gente sempre se apegou muito em quem pegava o reggae como uma missão, que pegava o reggae com o compromisso de se fazer a música reggae. Então isso sempre atraiu muito a gente. E essa foi também a nossa referência principal para fazer o Mato Seco ser o que é também. Bien, sí, ahí nombraban que, bueno, que era lo que decía Gregory, que fuera de Brasil, perdón, fuera de Jamaica, la mejor banda que tenía era Leones de Israel. Sí. Perfecto. Como falamos en Brasil, era queridinha do Gregory, ¿no? Leones. La queridinha, la amada de Gregory. Ah, ok. Perfecto. La banda amada. Bien, y ustedes tienen de referencia a esas bandas que nombramos... obviamente por sus líricas, también dijiste por lo que escribían, por su poesía. ¿Y de qué manera volcó esa experiencia o esa influencia Mato Seco en sus líricas? ¿De qué les gusta escribir? ¿Sobre qué ustedes les gusta realmente enviar el mensaje en sus letras? Onde a gente mora, aquí es ABC Paulista, y aquí tem una tradición de un movimiento punk que roló aquí, donde nació mucha cosa así también. E onde teve muito lance do anarquismo e onde o sentido das letras também fazia muita diferença. Não que a gente toca isso, mas a gente conviveu com amigos também que tinham isso, que traziam esse negócio de se importar com o que vai dizer, assim. O Rodrigo tem, né, eu também escrevo, tem algumas composições, mas a maioria é do Rodrigo. E, graças a Deus, tem um dom de escrever e de falar que até a gente se impressiona, assim. E a coisa acontece meio que automático e, às vezes... É muito sentido e às vezes tem que ter inspirado. Então eu percebo que tem que tá acontecendo alguma coisa para dar um lance dele escrever. Então já teve música que a gente aconteceu uma coisa que tentaram cortar uns instrumentos aqui, mas não levaram nada. E ele em 15 minutos escreveu uma música, sabe? Virou música, atentado à casa de gato. Teve perda de um amigo nosso que, sabe, ele escreveu uma música super importante para nós, que foi rápida também, mas ao mesmo tempo. Às vezes tem um break, assim, de escrever letra e depois surge, assim. Eu falo isso vendo eles de fora como compõem. E aí, do nada, ele fez uma agora que vai sair num EP nosso, que chama Carta da Humanidade, que tem a ver com o que tá acontecendo aqui também. Então, tem muita coisa sentida, assim, isso eu acho legal, assim, não é forçado, é natural. E tem letra bastante, letras de 2004, 2013 e tem letras atuais. Dice que las músicas que ellos hacen referencia es sobre lo que va aconteciendo, lo que va pasando para ellos, sea una situación de un robo, sea una situación de la pérdida de un amigo, todo lo que vaya pasando para ellos es una referencia para contarlo. A gente não tem muitas vías de regra para composição, né? A gente tem que estar atentos aos sinais e assim, uma via de regra que a gente pega talvez é de sempre fazer uma canção, uma música que vá somar na vida das pessoas, que vai realmente fazer com que a pessoa sinta aquilo no coração e que aquilo possa ser uma luz para ela de alguma forma. A gente se questiona muito se fosse naquela época quando a gente ouvia essas outras bandas que a gente falou, se a gente naquela época gostaria de ouvir o som que a gente faz. E esse também é um parâmetro forte para nós as composições. Se a gente, como público, também gostaria de ouvir a música. Então a gente tem que somar com a música, a gente tem que fazer com que a música realmente toque as pessoas, sabe? Falar coisas boas, movimentar coisas boas nas pessoas. Exato, não só as letras, lo que a eles les va passando, sino que todas essas músicas toquem a las personas, que tenha um significado, que chegue a las personas, que tengan un contexto. Ahora, hay gente que realmente se identifica mucho con las letras de ciertas bandas. Ahora, ¿les pasa a ustedes constantemente por ahí que le escriben a sus redes sociales que les dicen, no sabes cómo me identifico con esta letra, para mí es súper importante porque o por ahí te hizo salir de algún inconveniente, de algún problema? ¿Les pasó eso alguna vez? Sim, já acontece. E assim, as redes sociais amplificaram um pouco isso, porque antes das redes sociais a gente conseguia, e já tivemos o privilégio, a honra de ouvir algumas histórias pessoalmente,
de pessoas falando quanto a música ajudou, quanto a música modificou. Mas, assim, a música, o que a gente faz, nós somos apenas alto-falantes. Aquilo foi que a pessoa recebeu aquela mensagem, acreditou naquilo, e aquele poder de acreditar movimentou, fez ela. Mas a gente ouve bastante disso. É o nosso tesouro, né? O nosso tesouro maior é esse, de saber que, assim... Interagir. É, que a gente está conseguindo completar de pouquinho em pouquinho, a gente está completando a missão que nós fomos escolhidos para, sabe? Que a gente foi convocado. Estamos nela, então estamos fazendo. E esse é o nosso prêmio, assim, né? Quando as pessoas chegam e falam isso. Sí, bueno, habla que los medios ayudaron mucho en esa comunicación. Antes, al no tener, era cara a cara, poder conversar, que sí, que las personas se identifican mucho con las músicas de ellos, y para ellos es un incentivo saber que se están identificando para continuar. Es el objetivo de ellos. Perfecto. Bueno, vamos a hacer un break, vamos a ir con unos videitos. ¿Les parece que... Que la gente, obviamente los conoce muchísima gente, pero siempre hay alguno que por ahí empezó a escuchar reggae, algún niño, algún adolescente, sí. Así que vamos a mostrarle un poquito de esto tan bueno que se llama Mato Seco, ¿les parece? Perfecto. Vale. Ya volvemos, ¿eh? Seguimos en entrevista. ¿Dónde están, Eugen? ¿En San Pablo? En San Pablo, ¿no? San Caetano, el interior de San Pablo. É, mais ou menos, já foi uma cidade de interior, hoje já é uma cidade grande e a proximidade, assim, a cidade cresceu tanto que já virou uma coisa só com praticamente o centro de São Paulo. Lo que nosotros diríamos que es el conurbano. Perfecto. De São Paulo. É. E vos, onde estás, Euge? En Balneario Camboriú, Santa Catarina. Perfecto. Seguimos en comunicación ahí con los chicos en Brasil, con Euge y también con los chicos de Mato Seco. Ya volvemos, ¿eh?
pois não estamos longe. Rezemos pra que nos quietos do mundo a miséria possa acabar. Pois está faltando água no gueto do mundo e em todos os outros guetos. Está faltando o que comer no gueto do mundo e em todos os outros guetos. All this poverty wounding my soul as I kill left without barriers. The part I play in this masquerade of the poor victims of circumstances walk in the sea of devastation. It come like water is missing in the ghetto of the world and on the other ghetto. Está faltando água no ghetto do mundo, em todos os outros ghettos. Food is missing in the ghettos of the world and on the other ghetto. Está faltando o que comer no ghetto do mundo, em todos os outros ghettos. Stand by me.
con más 100% puro reggae en comunicación con Brasil, con los chicos de Mato Seco, con Euge dándonos una gran mano. ¿Qué material tienen editado? ¿Cuántos discos tienen? Nós temos 3 discos oficiais, 1 DVD, temos 1 EP e mais assim, vários singles, né? Mas temos 3 discos e 1 DVD. E fora os outros projetos que a gente tem, como o próprio Marley Experience, o projeto Influências. Então a gente... Mas os discos oficiais são 4, né? Bien. Nessa história toda. Aí contava. 4 discos. 4 discos, 3 DVD, 3 discos, 1 DVD. Bueno, vamos a volcarnos en algo tan grandioso como el Marley Experience. De verdad, hoy mirando para atrás se ve algo increíble, algo que lo que hicieron fue majestuoso, de verdad. De los mejores tributos a Marley que he escuchado en mi vida, de verdad se los digo. De verdad les digo, esto es algo impresionante. Para mí, quiero dar una opinión personal. Siempre cuando escucho algo sobre Marley, algún tributo a Marley, me gusta que la voz no se parezca, pero que la música sí. Siempre me gusta escucharlo con una voz diferente. Pero lo que logró Mato Seco con este DVD es algo increíble. Cuéntenme un poquito el antes. Obviamente el después es muy lindo y es muy sabroso. Pero el antes a todo esto del Marley Experience, ¿cómo lo grabaron? El proceso del Marley Experience, na verdade, ele durou praticamente 12 años, né, Mariana? Ele durou... desde que a banda começou, porque a nossa escola foi tirar Bob Marley, né? Então a gente sempre gostou de tocar Bob Marley, sempre, desde o comecinho ali. Claro. E também foi era meio que um sonho dentro da banda, um dia poder fazer um show só em tributo a Bob Marley, poder fazer um show inteiro só tocando Bob Marley, que a gente sempre gostou muito. Só que a gente precisou daquela escola, desse laboratório de 12 anos, tocando reggae, tocando Bob Marley, para poder juntar as pessoas certas, até que nós encontramos, na época, as duas rainhas que fizeram os backing vocals, Thalita Cabral e a senhorita Paola. A gente conseguiu recrutar a Thales, Lion Farmer, do Leões de Israel. Recrutamos o André ZR, do Nazireu Rupestre, para o teclado. E aí a gente montou um time legal. E aí nós acreditamos que, bom, acho que agora dá para tentar gravar alguma coisa à altura, pelo menos, do chegar próximo ali dos caras, porque a ideia era fazer com que o Marley Experience se tornasse realmente uma experiência de estar se ouvindo Bob Marley e The Wailers ao vivo, né? Eu tenho essa proximidade do mesmo timbre nas notas ali, né, uma coisa natural, que é um privilégio, assim, eu digo pra mim que, assim, é um privilégio para um cantor de reggae poder cantar parecido com o que Bob Marley cantava, né, o maior ícone, a maior lenda, o maior exemplo do reggae pra gente. Então, foi um trabalho, foi um laboratório, né, de 12 anos que a gente fez até chegar naquele processo ali. Foi meio que natural que só queria dizer que acabou sendo um pouco, né, nesses 12 anos de laboratório, o Rodrigo tem razão de falar, mas acabou que foi uma coisa meio que natural, assim, como aconteceu, porque aí o Levi Batavuk se ofereceu junto com a equipe dele a fazer a captação, e nisso já surgiu a ideia do estúdio, assim, então a gente não teve uma... Agora, o que aconteceu depois com a resposta do público, que todo mundo que assistiu, pra gente foi muito significativo e emocionante, assim, como atingiu as pessoas, assim. É um privilégio tudo isso, assim. Não foi só você que elogiou, assim, já agradeço. É de verdade mesmo, mas esses elogios vieram mesmo, chegou até tanto eu como o Rodrigo, assim, e bateu mesmo e motiva a gente, né? Mais uma vez, motiva a gente a continuar, porque também não é fácil viver da música e com palavras de resistência e tudo mais. Então, isso aí dá força pra gente fazer, a gente quer lançar logo mais o 2 também, se Deus quiser, tá aí. Bueno, ellos dicen que fueron 12 años de experiencia de laboratorio,
además de que Marley para ellos era una referencia, ¿sí? Entonces fueron 12 años de trabajo. Claro, era una cuenta pendiente para ellos. Sí. Desde el principio, desde que escuchaban Marley, perdón que te interrumpí, pero sí quería contar eso. No, sí. Sí, y Rodrigo también hablaba que él tiene un tono musical, ¿sí? Similar al de Marley, entonces eso lo hace diferente, ¿sí? Porque vos hablabas de que te gustaba escuchar en otros tonos musicales, la misma música, pero con otra voz. Y bueno, en el caso de Rodrigo es más similar, ¿sí? Donde contrataron a Talita, Paula también como vocalistas para el Marley Experience. Bien, ¿le sirvió mucho a la banda esto del Marley Experience? ¿Hay un antes y un después de esto? Porque me parece que la potenció muchísimo a la banda. Sem dúvida, o som do Marley já tem uma propagação muito grande, né? Claro. Eu me atrevo a dizer que com certeza Bob Marley é um dos homens, um dos músicos mais conhecidos, é uma das músicas mais conhecidas do mundo, porque tem alguns lugares que nem Beatles chegou, mas o Marley já chegou. Em todos os guetos do mundo, Marley tocou e todo mundo conhece. Então, essa música, só por ela, já tem uma propagação muito grande pelo mundo. E, com certeza, como o Thiago falou, muitas pessoas vieram até nós depois de ouvir, né, o Marley Experience. E, inclusive, por ser Bob Marley, também teve um acesso maior para fora do Brasil. Então, começou também, chamou um pouco a atenção das pessoas da Europa, de algumas pessoas... também da América do Sul aqui, da própria América do Norte, da Austrália, chamou a atenção de muita gente. Tem um cara que virou muito fã da música do Mato Seco, que ele é lá da Tailândia, depois de ter ouvido o Marley Experience, enfim. Então, com certeza teve essa coisa do antes e do depois. E uma coisa que a gente também não pode deixar de falar, já que teve esse antes e depois... uma coisa que foi primordial para a gente poder fazer o Marley Experience foi ter em 2012 e 2013 trabalhado com o Flá Barrote. Oh, hoje, né? Hoje nós estamos, né, no dia aqui hoje, dia 19 de julho, aniversário do Flá, 70 anos de Flá. E Flá foi quem produziu o nosso terceiro disco e foi quem ensinou muita coisa do reggae também para a gente. Então, também foi primordial esse conhecimento junto com o Flá, para que a gente pudesse chegar nessa experiência do Marley Experience também. E com certeza isso colocou o Mato Seco ainda mais na evidência do reggae, assim, também, ali entre umas bandas conhecidas, por fazer um trabalho, no mínimo com carinho, no mínimo com amor, ali, que foi o que a gente entregou muito no Marley Experience, assim. Bueno, ellos dicen que sí, con seguridad, que esta experiencia lo llevó a no solo aquí en Brasil, sino en América y en todas partes del mundo, no solo por ser Bob Marley, ¿no? Por esta experiencia fantástica, gente de Tailandia se han comunicado con ellos, han sido fans, son fans de Mato Seco gracias a esta experiencia, y los ha conectado con grandes personalidades como Flava Holt. Flava Holt, yeah. Bueno, que ayudó mucho en esta experiencia. Y también que fue productor del tercer disco, dijo Flava Holt. Productor del tercer disco. Bueno, y en esta pandemia, en esta etapa de este COVID, ¿cómo lo toma Mato Seco? ¿Estaban produciendo? ¿Qué estaban haciendo? Sí. Ser criativo, né? E como é tudo novo para todo mundo, assim, começou a arrumar meios de poder trabalhar, assim, e acabamos descobrindo, assim, uma certa forma. A gente sempre teve um jeito de fazer a produção, e aconteceu que fizemos três lives, foram cada uma num formato, assim, uma mais violão, mais acústica, uma outra que teve bateria, teve mais acústica, e uma outra mostrando groove, só baixo, batera, teclados e guitarra base, assim. Então teve esses três formatos que também foi legal para a gente poder estar trabalhando.
E agora, tipo, a gente começou a gravar músicas novas. Então, estamos produzindo e arrumando jeito de produzir criativo. Então, eu gravei a bateria e agora a gente está colocando por partes os instrumental, coisas que nos outros CDs a gente sempre gravava o groove todo, assim, na maioria, né? Em algum estúdio grande. Sempre gravava pelo menos a base junto no estúdio grande. A maioria das nossas músicas eram assim. E agora a gente está redescobrindo novos jeitos de fazer e está dando certo. Logo mais, agora dia 24, tem uma música nova que a gente vai lançar junto com o João Suplicy. E estamos também ansiosos, né, para poder lançar. Está rolando, assim. Bueno, ellos están comentando de que se están readaptando a esta situación, como todos, haciendo vivos, algunos más acústicos, con batería, instrumental. Y bueno, están grabando separadamente, en el caso de Tiago, la batería separadamente, para después hacerlo en conjunto. Y ahora el día 24, junto a Joan Suplicy, están lanzando un nuevo trabajo, Hijos de la Cuarentena. Hijos de la Cuarentena. Hijos de la Cuarentena. Bien. Y fue una música feita totalmente así a distancia, porque a gente no se encontró con João no proceso da gravação da música. O Tiago gravou em um estúdio de um amigo nosso a bateria, depois no nosso estúdio nós gravamos todos separados, coisa por coisa, e o João gravou lá na casa dele no celular mesmo. Então a gente foi fazendo a coisa toda nessa coisa de quarentena mesmo, como filhos da quarentena aqui, né, que todos no final das contas acabamos virando. Esta música particularmente fue todo grabado separadamente, ¿sí? Inclusive Joan Suplicy grabó desde su celular. Entonces, Tiago por un lado en un estudio grabó su batería y bueno, ahí así salió Hijos de la Cuarentena. Bien, se presenta el 24. Bueno, justo vamos a estar con la segunda edición del Streaming Reggae Festival, donde participarán, para recordarle a la gente, 33 bandas de más de 15 países, así que estaremos con la segunda edición, y justamente el 24, así que después, el lunes mismo, pasado el Streaming Reggae Festival, segunda edición, estaremos compartiendo también lo nuevo que van a estar sacando los chicos de Mato Seco. ¿Creen que esta situación, de nuevo un poquito otra pregunta sobre la pandemia, puso a las bandas, o reactivó a las bandas, a obligarlas a trabajar para no estar tan quietas, ya que no se podía ensayar? Es como las muchas bandas que por ahí ensayaban y tocaban cada 2 o 3 meses, de un día para el otro se vieron con mucho trabajo o activando con conciertos online, como dicen ustedes, y con mucha creación desde casa. Por incrível que pareça, de certa forma, agora, nós estamos trabalhando até mais do que trabalhávamos antes. Claro, é isso. Sem o momento maior, né? Infelizmente, sem o momento maior para o artista, que é poder estar na estrada, que é poder estar no palco, sem isso. Mas a gente está trabalhando bastante. E assim, eu senti que aconteceu isso que você falou também. No final das contas, a arte, o artista, ele está precisando, principalmente nós que lidamos com aglomerações, com o público, está precisando se reinventar. Nós estamos realmente precisando buscar outros caminhos, e isso também acabou levando outras pessoas que estavam um pouco mais tranquilas a trabalharem mais. Mas esse negócio foi além, essa coisa das lives, né? Porque acabou mostrando realmente como é muito ao vivo, como é muito live de verdade, mostra quem realmente faz arte, quem realmente só finge que faz arte, quem tem coisas boas a passar de verdade, quem não tem coisas boas. Então, está mostrando muitas coisas, está mostrando muita coisa globalizada da arte, está mostrando todos os lados da arte, né? Está mostrando quem realmente se alimenta da arte e quem faz de coração também. Mas, ao mesmo tempo, é uma forma de chegar à arte em lugares onde não chegava. Tem muitas pessoas que não assistiam um show há muitos anos, nem por computador, nem pela televisão. E a live trouxe isso, e hoje essas pessoas, todos os dias, vão lá ver, deixa eu ver quem está tocando hoje, quem faz show hoje, porque todo dia está tendo alguma coisa legal.
E isso também eu acho que é um caminho bom para a arte, mesmo depois que a gente voltar, né? Mesmo depois que a pandemia passar, nós tivemos a cura, que a humanidade conseguir voltar um pouco mais a ter calma, né? Um pouco mais de tranquilidade, eu acredito que isso vai ser muito bom para a arte, de uma forma geral, assim. Bueno, Rodrigo está contando que están trabajando más de lo que trabajaban antes, con esto de los vivos, da mucho más trabajo, se están reinventando, claro. A pesar de que extrañan los shows, estar en la ruta, haciendo sus conciertos. Pero bueno, que todo esto de estar en vivo muestra quién realmente es artista, quién realmente lo puede hacer en vivo, y quién no. Y bueno, que ellos están reinventando todo el tiempo y están llevando música a muchos lugares que antes no llegaban, mucha gente que no asistía a un show hacía mucho tiempo, y esto de los vivos está llevando todo eso a cada uno. Claro. Hola, ahí está. Porque el hecho de como decíamos antes, por el Marley Experience, gente de Tailandia que por ahí puede ver un show de Mato Seco en vivo hoy, con esta reinventada que nos obligó el COVID-19. Entonces, de verdad que yo creo que ayudó no a la industria, porque no hay shows, sino ayudó a arte. Muy bien, ahí está, al arte musical y no solo musical, sino también a otras propuestas de arte también. De verdad que para mí es una situación muy favorable para la música, muy favorable, porque había bandas, no Mato Seco, pero había bandas por ahí que recién comenzaban y por ahí haciendo uno o dos vivos por semana, se pueden mostrar que antes por ahí no lo podían hacer. Entonces, esto, una de cal y una de arena, como decimos, una buena y una mala. La mala, obviamente, la situación, el confinamiento, pero después también a todo lo que es el reggae music y las bandas ayudó mucho. Bueno, vamos a ir redondeando. ¿Qué les gusta de reggae? A ver, nómbrenme dos artistas. ¿Qué escuchan hoy de reggae? No de Brasil, reggae mundial. ¿Qué les gusta? Agora. Obviamente, siempre en nuestra biblioteca están los clásicos, Marley, Gregory, Dennis Brown. Pero, yo soy velho para oír música, somos antiguos, ¿sabes? Claro, pero digamos, de 10 años para atrás, ¿qué banda escuchan? Da mi parte yo puedo dar un ejemplo que es algo nuevo, más que es do antigo. Estoy oyendo mucho, estos últimos días, fiquei oyendo mucho Tuts, él lanzó dos músicas nuevas, ¿no? En estos últimos tiempos ahí, y que para mí... é fantástico. Ontem também estava ouvindo o disco todo, o último disco mais recente do Steel Pulse, que para mim ficou muito bom também. É legal, sabe por quê? Assim, no meu ver, a música hoje é muito tendenciosa. A música segue uma tendência. E aí eu vejo que muitos artistas de determinados estilos veem que quando uma coisa dá certo, todo mundo quer fazer igual isso. Então aí eu vejo caras antigos como o Steel Pulse, como Max Rommel, como Tuts, fazendo músicas hoje que não se preocupam com a tendência, eles se preocupam com a missão deles, eles se preocupam com o compromisso que eles têm com o reggae. Então, aí, assim, por mais que eu goste também de algumas coisas novas, eu acabo gostando dos mais velhos, porque a maioria deles ali, daqueles antigos, não se venderam para as tendências, sabe? Eles continuam na missão, então... Por isso que a gente acaba ouvindo mais essas músicas velhas mesmo, dos caras mais velhos. Eles continuam escuchando lo tradicional, os que têm o compromisso com o reggae, como Steel Pulse, Tuts e... Max Romeo. Que não se vendem para a música atual. Por isso eles continuam escuchando de lo mais antigo todavía. Perfeito, muito boa... Sí, obviamente, hay toda esta camada también del nuevo reggae revival, que sí, no sé, Cavaca Pirámide. Ellos escuchan igual, Chronics. Es muy importante. Alborosi, ¿no? O Alborosi está haciendo un trabajo bonito con Aston Junior, sí. Wailers, ¿sabe?
É, a gente gosta também de Chicken Jack, que tá ali, não é nem dos mais antigos, nem tão mais novo. A gente, assim, respeita também muito quem tá fazendo o trabalho, né? Tem muita gente nova saindo da Jamaica também, fazendo um trabalho de reggae bonito, né? Mas a gente é, como eu falei, a gente é meio velho mesmo. A gente gosta daquela sonoridade mais antiga, mais clássica, sabe? Então, a gente acaba circundando os mesmos, assim. No, eles respetan todo lo nuevo que está saliendo, sobre todo el reggae de Jamaica, pero continúan escuchando lo tradicional. Estás muy informado, Rodrigo, estás muy al día, ¿eh? Estás muy al día. Estás muy, muy al día con todo, la verdad que es muy bueno. Bueno, y como última preguntita, esta es una pregunta clásica que hacemos en cada entrevista. ¿Ustedes recuerdan alguna anécdota divertida, algún momento divertido, funny moment, en un concierto, en una grabación, en un ensayo? Mirá, mirá. Thiago lembra. Pero pará, pasale el mic. Ele está produzindo músicas novas. Eu vou falar aqui, ele vai dar risada. Ele está produzindo músicas novas aqui. E estamos empenhados nisso, então o ensaio a gente fica, né, conversando, e aí fizemos uma música agora, e eu gosto muito do One Drop Style. One Drop, mas... yeah. E eu fiz um chimbal, porque é uma música levante a cabeça, sim. E eu fiz um chimbal um pouco dobrado no tempo e tal, para fazer uma coisa divertida na música, assim. Aí ele olhava para mim e dava risada, aí falei, que ficou boa, divertido, meu. Esse chimbal tá engraçado. É uma das músicas novas. Vira e mexe, a gente, o legal é isso, assim, a gente tem uma amizade que acaba fugindo longe da música. O Rodrigo sempre falava do Dani, e acho que com a gente também. A gente tá muitas vezes fazendo música, mas a gente tá muitas vezes também conversando, fazendo nada junto, assim, fazendo do ócio alguma coisa produtiva também. Então, esse lance de amizade, assim, a gente tá sempre sentado ali, ou conversando, assim, então tem muita coisa. Às vezes... falando besteira, sabe? E é legal, assim, sendo amigo mesmo, assim, isso aí é uma coisa bacana. Tá, mas teve uma história bem engraçada que uma vez a gente esqueceu o nosso percussionista no aeroporto. Ele acabou dormindo no aeroporto, nós todo mundo entrou no voo e, ó, fomos embora, nem vimos ele, só percebemos quando nós chegamos lá no outro lugar. Isso também foi punk. Bueno, ellos dicen que en el día a día, cuando están en el estudio... también hacen brincaderas entre ellos con la música, y uno se mira al otro diciendo, ¿y eso qué fue? Y bueno, es en el día a día, en la amistad, en la confianza. Pero una historia divertida que les pasó, que se olvidaron el percusionista en el aeropuerto, y se dieron cuenta cuando llegaron que él no estaba ahí. Ay, qué bueno. Bueno, gente, de verdad, muchísimas gracias. Ha sido un placer. De verdad, un honor, queríamos tenerlos hace rato, y bueno, ahora se dio esto, que bueno, nos vamos a seguir metiendo de a poquito dentro de Brasil, acá con Euge, que nos va a dar una mano, así que muchísimas gracias, Rodrigo, Thiago, de verdad, les quiero agradecer. Repitan las redes sociales, bueno, obviamente son Mato Seco en todos lados, o hay alguna diferente. Mato Seco Oficial. Perfecto, Instagram, Facebook. Oficial, Mato Seco Oficial. Mariano, muitas graças, Maria Eugênia, muito obrigado, 100% puro reggae, obrigado a todo o povo da Argentina, obrigado. A todo mundo que está aí na sintonia, gratidão enorme pelo carinho com a família Mato Seco, força, proteção para vocês aí também, que positividade, né? Otimismo que a gente vai passar por esse momento, e vamos sair mais fortes, vamos sair mais humanos desse momento, e vamos nos encontrar mais, eu acredito, agora, depois que tudo isso passar. Muito obrigado, foi uma grande honra, grande prazer para a família Mato Seco. Muchísimas gracias a ustedes, de verdad, de corazón. Un honor. Ha pasado Euge, gracias de corazón por el contacto con ellos. Le mandamos un saludo a Paula, ¿era? Sí, Paula. A Paula, le queremos Paulita, mandar... ¡Paulita! Así que, gente... A ver ahí, ha pasado
por 100% puro reggae, la gente de Mato Seco. Gracias, Seguimos con más programas. Saludos a la familia Mato Seco. Beijo no coração. Valeu, família. Gracias, Abençoa. How can you?
Top ranking, top ranking, top ranking. I didn't mean what you said now.